Dormiu bem, Yussi? Dormi. Só tive que acordar à noite que eu tinha um toco nas minhas costas aqui. É o The Creation, olha aí. Agora eu vou fazer um cafezinho. Esquentando a água aqui. Eu gosto de fazer água quente aqui, alguém quer. O cafezinho aqui é maneiro, vocês vão ver. Aqui ó. Aí já vem o filtro e o suporte de colocar no copo. Vai sair um cafezinho top aqui, viu? Ó. Tomar um cafezinho? Bora. Na madruga? Bora. 8 da manhã. Um pouco menos mingau. Gagal. A panela não é tão firme. Entendeu? Filma aqui, amor. Filma aqui. Filma. Muito duro. Bora lavar a louça! A arte, lavar dente. É. Tudo aqui. Vamos lá, o sol já tá começando a aparecer por aqui. Aí, aqui é a nossa cozinha, ó. Já deixa a buchinha aqui, sabonete, sabão de coco, né? E aí vamos lavar aqui a louça, pegar a água também, colocar o clorinho. Bom demais, né? Isso aqui que é vida, rapaz. O resto é brincadeira. Aí ó, tudo limpinho, pronto pro almoço já. Lavar o dente. Aí a galera tudo lavando os equipamentos, lavando as bolsas de gás, tirando a poeira. Leozão aí lavando louça. Manu vai lavar roupa, né, Manu? Aqui é o paredão. É o paredão. Isso aí, galera. Segundo dia aqui do Bike Pack. Hoje a gente tá só no acampamento mesmo, curtindo aqui o local. A ideia hoje é ficar aqui, fazer um pedalzinho mais curto aqui dentro da fazenda mesmo, só para conhecer e fazer uma trilhinha diferente. A galera tá ali lavando a louça do café da manhã. É, mais tarde, depois do pedalzinho aí ou da trilha que a gente vai fazer a pé, tô pretendendo fazer o almoço por aqui, nessa beirada de rio.
E à noite fazer uma fogueira por aqui também, pra curtir mais esse local. Muito legal esse lugar, né? Quando eu falei pro meu pai que eu ia acampar aqui, nesse local, ele falou que tinha uma onça aqui. O pessoal sempre tá vendo ela por aqui, as pegadas, né? E eu tenho um amigo biólogo, que uma vez ele veio aqui também fazer umas filmagens, aquelas câmeras que fotografa e faz vídeo só em movimento. E filmou uma onça parda aqui mesmo. E agora eu tô vendo aqui, ó, umas pegadinhas aqui, ó. Ó, pegada, pegada. Aqui deve ser o lugar que ela vem beber água. Várias pegadas aqui. Ó. Então, lugarzinho da onça mesmo, viu? Ela deve vir aqui dessa matinha, ó, e tomar água aqui. É real mesmo, essa onça mora aqui. Aí, ó. Ela deve vir por aqui, ó, essa mata. E aqui desse lado é mata virgem, fechada. E a gente dormiu ali do outro lado, ó. Mas tem bastante alimentação pra onça aí. A gente tá tranquilo. Aí, ó, por isso que é bom trazer a mulher pro bikepack. Já vai lavar as roupas, lavar as tralhas do pedal. Acho que só a dela, né? A minha não. Tem máquina pra que usar a mão em casa? Só lava a roupa em máquina em casa, hein, Manu? Eu dou quando é muito forte, esfrego antes na mão e depois na máquina. É. Aqui não tem jeito. Mas é gostoso fazer esse serviço aí, né? Eu gosto. Eu odeio ver minha roupa suja aí, ó. Zerada. Pronta pro pedal. Aline. Lavando roupa. Lavando roupa. Olha aí, rapaz. Tá certo. Primeiro, né? A organização é tudo, né? Claro. Senão tem que trazer o dobro de roupa. Agora. Oi. Bom que aqui a água é pouca, né? Exatamente, pra enxaguar é uma maravilha. Tá bom de coco, tá ótimo. Tá bonzinho de coco pra não poluir a água também, né? Exatamente. Bom. Ó, aqui também já tem um monte de coisa lavada e mais uma trouxa ali pra lavar. E aí, como é que tá esse serviço aí? Bom demais lavar roupa no rio, água gelada. Bom, né? Serviço bom. Tá lavando as minhas também? Meu irmão do céu. Olha isso, aqui é tudo teu. Tudo meu? Tudo teu. Aí sim, valeu. Descer ali pro rio, levando protetor solar, um repelente, um mix de castanhas e uma barrinha. Aí a novidade, a redinha que eu trouxe, ó. Armando ela aqui, esticando mosquiteiro. Cara, agora dá um confere aí com calma, velho, porque embaixo é só quina. É, só pedra, né? Thank you.
É, o investimento da redinha é muito bom, viu? Ficar dentro da rede aqui, ó, com mosquiteiro. Os mosquitinhos não te pegarem. Ó, é uma rede grande. Dá pra duas pessoas. Casal, né, no caso. E eu consegui armar aqui, ó, bem na beira do rio. Duas árvores boas, fortes. Então, bem tranquilo. Aqui é o barranco. E pra cá, as pedras beira do rio aí. Show, viu? Bem fresquinha a rede também. O tecido macio e não é quente. Bom, valeu o investimento. Gelando a alma. Tá gostoso. A Manu passou a gente correndo que ela viu lá dois pau de árvore. Rolou ele. A Manu não. Eu vim aqui, tirei a roda e o campo tava assim, bem pra dentro mesmo, né? Eu falei, é, tá empenado essa gancheira. Aí peguei e meti força no câmbio. Pá! Aí saiu a gancheira daqui de dentro. Aí, ah, do parafuso, né? Do parafuso. Eu falei, pô, folosou a rosca do parafuso. Aí eu falei, deu perda, né? Isso aqui já era. Até vi se eu tinha uma gancheira. Porque eu sempre ando com gancheira. Dessa vez, não. Aí... Logo dessa vez, né? E nunca quebrei gancheira. Nunca, nunca. Eu até parei de encrencar com isso, sabe? Eu só quebrei uma vez. Mas vai dar pra andar? Aí conversando com o já tinha dito que não ia dar conta, o Marcelinho foi pra lá, não, mas quem sabe dá. Falei, não, eu com um trem assim que já tá meia bomba, eu vou encarar uma viagem de 130 km, né? Aí eu peguei, comecei a apertar, deu rosca. Ah, então? Aí ele até alinhou melhor. Dei um pouquinho de. Ele tava. Vem a pontinha aqui, tava. É, dá uma pedaladinha pulando. Aí pra ver, tipo. Aí eu peguei e botei, né, força só nessa partezinha final e ele alinhou. Mas assim, vê só a regulagem. Regulagem raiz, né, filho? Ele tava querendo fugir, Marcon. Tava doido pra colocar na caminhonete. Ele enfiou a bicicleta na pedra ali de propósito. É, ele... Não, dá pra ir, velho. Isso aí dá só pra ir. Só a última que não tá entrando mais pesado, mas aí não faz. É, não vai precisar da última, não. Ele só não vai conseguir alcançar, gente. É, legal fazer um teste fazendo força na subidinha ali pra ver, né? Aí ele vai ter essa desculpa também, né? Não, eu sou bem porque eu tava com a última marca. Assim, a última mas você marca. Tá animado a voltar pedalando? Eu não tava, mas agora... Agora eu tenho que dar. Eu não tava, né? Eu já tava... moleque! Salvo pelo bom. Acho que eu vou ali, vou meter um... Vou ali assim, vou pegar um pau ali. Ih, tá. Gente! Preparando o almoço aqui, beira do rio. Almocinho fora de casa, mais um almocinho top. Fazer o meu e da esposa aqui juntos. Que aí dá pra economizar no gás também. Um pouquinho mais de água e coloco os dois pacotinhos dentro, na mesma panela. A galera tá ali fazendo o almoço também. Eu tô aqui no sol porque... Tô com um pouquinho de frio, aí eu peguei uma beiradinha do sol aqui. Lá tá uma sombra, eu tô sem camisa, mas tá tudo certo por aqui. Olha só, hein? Qual é a receita aí, Dudu? É calabresa, aqui vai ter um talharim, mas é ó. O tempero da calabresa aqui, ó. Eita ferro, Dudu. Cara, tá um cheiro assim. Que isso?
Fica bom isso aí, velho? Nossa, fica top, Marconi. Tô fazendo aqui e faz uma rodada aqui, ó. Não dá pra quem quer. Aí sim, hein? Show. Pronto. Eu coloquei muito cerveja aqui. Fala aí, Dudu. Gente, a minha primeira experiência como cozinheiro. Aqui. Talharim, espaguete, ó. Espaguete e quatro queijos. Aí, olha aqui. Nunca cozinhou, Dudu, na vida? Olha aqui, só ovo. Só fritava ovo, olha aqui. Tá sentindo saudade da esposa? Demais. Mas aqui, vamos, ó. Tô me virando, ó. Tô me virando. Tá se saindo bem, viu, Dudu? Chefe de cozinha de primeira. Olha lá. Ó. Esse aqui é o tempero pra pôr por cima, né? É, depois coloca em cima da calabresa, do talharim. Aí, deixa ó. Eu experimentar. Muito bom. Ah, essa panela. Um arroz de carreteiro. Caramba, o que é isso aqui? Atum, molho de tomate e tomilho. Ó. Oh, essa mané é exibida, credo. Ô, Manu. Você estragou. E aqui, azeitona. É. O que tem aqui? É só água por enquanto. Mas vai o macarrãozinho. Ah, já tá fervendo macarrão. A água, viu? É. Só. Viu? Já tá fervendo a água. Risoto no aspargo. E aí, moto? Cara, o meu foi um risoto com atum ao molho de tomate também, campeão. Igual da Aline? Não, o dela foi macarrão. Talharim. É um molho de atum. Muito top. Bom. E aí? O que você arrumou aí, Dudu? Aí, descansar, né? Fez uma cama aí, é? Uma caminha aqui, ó. Olha o travesseiro aqui. Travesseiro aqui. É bom, hein? Vou ficar aqui pra maciar um pouquinho, ó. Vai lá. Aí, moto, ó. Vai puxar um ronco aí? É, ó. Descansar que amanhã é pedreira. Barriga cheia, né? É, ó. Só dar uma descansadinha. Aí, aí. Esse aí. Bom descanso, viu? Bom demais! Você é doido, rapaz! Mas é bom mesmo! É bom! Vai lá, bom descanso! Valeu! Rapaz, quem que te ensinou a lavar louça? Olha aí! Olha aqui! Tu tá ariano mesmo, hein? Grudou aqui, ó! Você vê? Deixa eu ver se tá limpo esse negócio! Ó! Oh. Tá ficando bom, hein? Aí, tô tirando tem, aqui. Tem que arear melhor isso aí, viu? Cheguei com isso que manchar da patroa aí. Vai, não lavou não? Bom demais. Ai, ai, viu? Tá na hora de tomar um banho, né? É, agora daqui a pouco o sol vai embora, ó. Acho que são quase quatro. Pouco, tomar um banho pra... Tá cheiroso. Não tomar banho gelado mais tarde. Depois do almoço... Fim de tarde. Fim de tarde, um banhozinho. Pra fechar? Pra fechar e não dormir. Oh. Dormir bem. Dormir bem e não tomar banho no escuro. No né? escuro. Hoje eu vou tomar banho com sol, ó. Então vai que eu quero ver. Ixi, Mari, o homem tá valente. Dá uns pulinhos em homenagem ao André aí. Bom demais. Show. Não vai tomar banho. Já molhou demais por hoje, né? Ah, vai ter os lobos lá do fundo, ó. Você deu uns pulos, né? Vai entrar ou sim? Esperar escurecer um pouquinho? Então tá. Olha o sol lá, ó. Aí ficou estilo, bom né? penteado. Ó. Ajeitado. Põe de lado aí pra ver. Estilo Nesta Capitinga? É. Emo. Ficou bom, ficou bom. Partiu. Vai. Fala aí, presidente. Opa. Narra aí esse momento aí que você tá vivendo agora. Panela boinha. Deixa eu ver como é que tá a panela. Não, tava de molho o macarrão, né? Agora eu vou lavar. Vai dar uma lavada? Momentos que a bike proporciona, né? Bom demais, velho. Tá bem.
Até lavar a louça é bom. Até lavar a louça fica bom, viu? Então tá bom demais, né, velho? Em casa, lavar a louça é hard. É puxado, né? Mas aqui... Nesse cenário aqui, vale. Fica agradável, viu? É, né? Olha lá a buchinha lá. Vou lá lavar esperando. A louça. Feliz da vida. Então vai que é nossa. Tu vai lavando e dando um trato no penteado também, né? Zerada essa. Sabãozinho de coco. Importante, né? Biodegradável, né? Chegar aqui jogando química dentro d'água, né? É. Quem não polui o rio, né? O máximo que a gente faz é jogar um restinho de comida aí pros peixinhos, né? Tá bom também. É, galera, o Camp MR Team tá tomando forma, viu? Fizeram uns banquinhos aqui natural, ó. Pegaram as pedras lá no rio, ó. Olha aí, ó. Já estão sentados no banquinho. Léo Fortão. Léo. Motinha trouxe uma pedra ali de 35 quilos, ó. Trouxe um incenso. A fogueira já tá aí. E pra quem não conhece, ó, tiver mosquito perturbando, pega bosta de vaca e taca fogo nela. Quero ver mosquito ficar aqui. Tem mosquito aí? Os incensos aí estão dando resultado, velho. Confia. É isso aí. Incensos de Bali. Muito bom. Tem um incenso aqui e outro aqui, ó. Os mosquitinhos vazaram. Vazaram. Bora lá ver o pôr do sol? Vambora, agora vamos subir uma trilhinha aqui pra ver se dá tempo de pegar o pôr do sol ali. Acelerar o passo. Aqui é o XCO Marconi Ribeiro, na Fazenda Ribeiro. Ele tá um pouquinho sujo porque faz tempo que a gente não anda aqui, mas é só limpar as folhas que a trilha se abre aí, ó. Então é bem fácil de limpar. Só começa a andar também que vai limpando, né? Esse circuito aqui tem 5 km, sobe quase 200 metros por volta. É bem legal ele. Olha lá, o sol tá indo. Acho que vai dar tempo da gente chegar lá no mirante pra ver o pôr do sol. Bora, bora! Bora, galera! Vai ter que editar. Vamos ver. Até a Manu chega, Léo. Porra, a gente chegou lá. Eu tirei lá. Do melhor que ele. Tu já foi perto da cachoeira do tabuleiro, Edu? Ó, aqui é Rock Garden do circuito. Bem inclinado. Olha lá, galera subindo aí o morro. Continua seguindo pra cá. Sobe. Essa aqui é a parte mais íngreme dessa parte que desce. Estamos chegando aqui no pico. Chegamos no pico. Chega, tem uma estrada aí, ó. É. Chegou mais ou menos nesse horário ontem, não foi?
pouquinho mais cedo, né? Prontinho, 10h30, todo mundo já indo dormir. Amanhã tem mais história pra vocês aí. Hora de fazer um lanchinho, ó. Apreciando essa vista.